Tem gente na área, tem gente na área. Valeu, galera. Chegou aqui na live César Nascimento. Valeu, César. Gilda Tavares. Valeu, Gilda. Marinês Santos. Valeu, Marinês. Diógenes Santos. Valeu, Diógenes. Jeová da Silva. Valeu, Jeová. Tiago Santiago. Valeu, Tiago. Valeu, Nandi. Nandi. É isso aí, Damião Santos, valeu Damião aí pela presença. João Dantas, valeu João Dantas. É isso aí, vamos chegando, que é sucesso. Chama! Thank you.
Chegou mais gente aí na área, chegou mais gente aí. Chega mais, vamos botar pra torar, hein? Chegou aí também Júnior. Valeu, Júnior. Chegou aí também Jesse Y. Jesse Lu. Chegou mais gente aí também, Márcia. Márcia Freitas. Chegou mais gente aí, Wellington Rocha. Valeu, Wellington. Chegou aí também Roberto Santos. Valeu, Beto. Chegou aí também FF Silva. Quem é FF Silva aí? Roniel Costa. Valeu, Roniel. Poliana Ferreira. Valeu, Poliana. Vamos chegando, vamos chegando, vamos chegando. Botar pra torar, meu irmão. E aqui o bicho pega. Vamos que vamos. Chama, chama, chama.
Chega, chega mais na live. Bota pra torar, bota pra torar. Chegou mais gente na live. Lúcio Concursos. Chegou aí também Wellington Rocha. Chegou aí também Cida. Cida Medeiros. Chegou aí também Carlos J. Soares. Valeu, Carlos. Apareça. Vamos, vamos, vamos. Thank you.
É isso aí, agradecer toda a galera que tá chegando aí na live, chegando mais gente aí. Beleza, chegou aí também Thiago Gomes, Maria Zélia, valeu. Chegou aí também Everson Campos. Valeu, galerinha, vai chegando, vai chegando. Bota pra torar, hein. Valeu, galerinha, valeu, galerinha. Chegou mais gente aí. Agradecer a todo mundo aí que tá na live. Chegou mais gente aí, chegou mais gente. Manuel Tomé, valeu, Manuel. Chegou aí também Gileno Thor 4. Valeu, Frank. Todo mundo chegando aí, valeu, galera. Vocês todos que estão na live aí.
E vamos botar pra torar, hein? Vamos que vamos. Isso aí, chegou mais gente na live, chegou mais gente. Lucival da Rocha, valeu, Lucia. Chegou também Alcione, valeu, Alcione.
É isso aí, valeu galera, valeu galera. Valeu galera da live, agradecer todo mundo que está presente aí na live, valeu, valeu. César Nascimento, Gilda Tavares, Marinei Santos, Diógenes Santos, Jeová da Silva, Tiago Santiago, valeu Nandi também. Damião Santos, valeu Damião. João Dantas, Jesse Lu, Júnior Santos, Lúcio Concúcio, Márcia Freitas, Wellington Rocha, Roberto Santos, FF Silva, Roniel Costa, Poliana Ferreira, João Dantas, Carlos J. Soares, Cida Medeiros, Poliana Ferreira, Júnior Santos, Cida Medeiros, Tiago Gomes, Maria Zélia, Carlos J. Soares, Everson Campos, Maria Zélia, já falei, não foi? Manuel Tomé também, Lucivalda Rocha, Crochê Estourada, Alcione Sena, Gileno Torquato, é isso aí, chama!
valeu galerinha pela presença de vocês. Vamos mais uma. Vamos se inscrever no canal, vamos compartilhar essa live aí. Valeu, obrigado aí galera, a todos vocês aí.
É isso aí, valeu galera do meu canal, valeu galera do meu canal, vamos se inscrever, compartilhar a live, dá aquele like esperto. Diógenes Santos falou que tá ligado lá na TV. Diógenes Santos e Manuel Tomé, lá em Sampa, São Paulo, curtindo. Lúcio Concúcios, lá em Tuberá, curtindo essa live. Júnior também está curtindo. Poliana também lá em Tuberá. Marinês também está curtindo. Cida Medeiros também lá em São Paulo. Lucivalda Rocha Crochê está fazendo crochê. Fazendo a encomenda. Luci lá no Gabriela. É isso aí. João Dantas também está na área. Bonde Bem Bacana Produções. Breve, breve aqui, hein? Bonde Bem Bacana fazendo aquele som esperto. Gileno. Valeu, Gileno. Grande Frank. Breve, breve estará por aqui também. Alcione Sena também está na área. Maria Zélia também está na área. Everson Campos está na área. F. Silva está na área. Carlos J. Soares também apareceu. Tiago Gomes apareceu também na live. João Dantas apareceu. Carlos J. Soares. Roniel Costa também apareceu. Roberto Santos apareceu. Wellington Rocha também apareceu. Márcio Freita apareceu também. Jesse Lu apareceu. Gilda Tavares. Tiago Santiago também apareceu na live. Jeová, lá de Gandu, também apareceu. Nandi, o grande Nandi apareceu também. Damião Santos também na live. César Nascimento também na live. Galerinha esperta. Rony, o Seresteiro, chegou aí na live. Valeu, Rony. Chama. Thank you.
valeu Rony, tá curtindo aí Rony, Maria Liz e Isabelle, é isso? É isso aí, chama que é sucesso.
Valeu, galerinha. Valeu todos vocês aí na live. Chegou mais gente aí na live. Chica Banada. Valeu, Chica Banada na área também. É isso aí. Vamos fazer mais uma. Vamos fazer mais uma. Thank you.
Valeu, galera, chegou mais gente aí na live. Afonso Vieira, valeu, Afonso. Ítalo Carlone, Produções, valeu, Ítalo, chegou aí na área. Um alô também pra Dona Creuza, valeu, Dona Creuza, minha mãe, ligada. Valeu, galerinha. Muito obrigado a todos aí por ficar até agora aí curtindo a live. Muito obrigado, muito obrigado. Deus abençoe a todos. E até quinta-feira que vem. Até quinta-feira que vem. Obrigado a todos. Valeu, galera. Valeu, valeu. Deus abençoe.
Valeu, galerinha do meu canal. Até a próxima, se Deus quiser. Deus abençoe a todos. Uma boa noite. Valeu, galera, por ficar na live. Meu muito obrigado e até a próxima.